Levando em consideração a hora que eu vou fazer, né? Em troca, madrugada, vai demorar umas 2 semanas. Quanto vai custar minha mão de obra? Veja se está de acordo, o que que acha? O negócio está fechado. Quando é que você começa? Eu posso começar amanhã. Eu tenho que fazer a lista do material, do orçamento, né? Daí depois eu digo quando é que foi. Pode atender, fica à vontade, tá? O que que é agora? Não, o médico passou aqui e me deu alta. Disse que eu tenho 1 hora para sair do hospital. E aí? Come daí. Eu tô muito fraco para andar sozinho por aí.